E aí galera, tudo bem? Olha só, estamos num cenário diferente hoje. Oi, senhoras e senhores. Inspirado no Largados e Pelados, só faltou tirar a roupa, né? Vamos tirar a roupa? Não seja por isso, tiramos daqui a pouco. E a gente vai fazer um... Hot dog. Um lanchinho hoje na selva. Mais rústico, a salsicha tá Nós aqui. trouxemos os nossos ingredientes. Vocês viram o dogão do Bila, né? Que foi da hora, foi doido. Mas hoje ela é mais no fogo. Mostra o E fogo. a gente veio completaço, E o pãozão caseiro, rústico. Pão caseiro, não é pão francês, é pão caseiro. Milho, enfim, tem Mas tudo. não pode faltar, né? Pode ser no meio da serra, mas não pode faltar. E cadê a maionese? Cadê a maionese? Olha só. Esconda o segredinho, esconda o segredinho. Ah, isso é verdade. Mostra que o fogo, Gente, a gente já tá começando a lidar com o fogo. vou mostrar o fogo pra vocês agora. Ó, tio Nico, chegou o tio Nico. Uhul! Gente, eu vou mostrar pra vocês da onde a gente vai pegar a nossa água. A gente até falou, vamos levar água mineral pra usar. Que água mineral nada, vamos usar água direto do lugar. Mas aqui é super tranquilo porque a água é super limpa. É água pra consumo mesmo, sabe? Vou mostrar aqui pra vocês. A água é super cristalina. Pera aí que é um rolezinho. Gente, olha aqui, ó. Olha a água, olha a cor dessa água. Super cristalina. E é daqui que a gente vai pegar a água pra gente ferver a salsicha. Avina! Chegou a hora da cebola, hein? Galera, corta a cebola. Só não vale chorar, viu? Eu já tô emocionado aqui, ó. O tio Nico chegou pra salvar a tarde. Aí o tio Nico chegou. Vamos fazer a... Ai, filha da puta, olha só. Ai, ai, ai. Exame do Covid. Cuidado, essa faca tá bem afiada, hein? Tá, Tramontina, essa faca eu ganhei lá do Pedro. Tem teu nome, né? Ah, a galera já viu essa faca, né? Já viu, já pediu, já compraram. Já teve gente que mandou a faca. Obrigado vocês que já foram lá e já compraram a facona do Pedro. Pode pôr com o teu nome, viu? Nossa, tá muito bonito esse fundo aqui, hein? E olha, gente, quem tá aqui com a gente, hein? Não pode faltar o Caquinho. Caco! Você veio passear, né? Tomate e cebola já misturadinho. Daqui a pouco vai o molho, hein? E olha só nessa panela. Só o aroma. Sintam, gente, sintam. Essa calabresa nós jogamos agora só pra dar o cheiro aqui, o o aroma. Lorino Depois nós disse que só pra vamos dar uma- espetar ela, assar, pra ela entrar no molho mais tostadinha. Tomate, cebola e a calabresa. Ihu! Cacão, segue na companhia, né, Cacão? Você quer papar? Você tá com fome? Cadê o gato, Caco? Cadê o gato? Cadê o bicho? Pega o bicho, Caco. Oi, gente, estão colocando a calabresa ali agora pra ir pro fogo. Tudo na base do improviso, né? Pega só. Galera, estamos aqui dando um aroma pro negócio. Nossa, gente, olha. Se liga essa calabresa aqui, senhoras. Galera, se liga nessa calabresinha aqui, ó. Daqui a pouco a gente vai picar um pouquinho dela pra ir no molho. Pra ir no molho. Mas pode comer já se quiser, ó. Vou dar até uma cortadinha aqui. Uma pra vocês verem. lascadinha. Ó. Atenção. Foda? Eu quero um pedacinho, hein? Fica poético, vai. Que delícia! Tá gostoso? Muito bom. Meu garfinho, vou dar uma mexida pro garfo. O que tá fazendo, Lorino? Abrindo milho. Ai, que gourmet, tá com abridor de milho. Milho vai tudo. Então vamos meter milho, então. Galera, se liga só. Já tirou a aguinha? Tirei. Então foi. Aí mistura tudo. Meu Deus, uma panelada de hot dog. Galera, 3 ciscadas aqui, ó.
3 ciscadas de pimenta calabresa. Só pra dar um gostinho. 3, aqui ó. Aí, só pra dar um chablau. E agora mexa, Alice. Mexendo, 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 ferveu. Como diz o tio Nico, ferveu, tá pronto. Engrossou o molho, tá pronto. Lembrando que é no pão rústico. Ah, é, não é pão francês, é pão caseiro. Pão caseiro, moçada. Vamos engrossar o cardo aqui, ó. Daqui a pouquinho, hein? Mostarda e calabresa, meu Deus. Combinou com sua blusa. Eu tava assistindo, meu celular tá tão ruim. Mas tinha sumido o sinal. Nossa, é? Eu não sei como que chegou. Vocês têm internet? Eu vi nas árvores ali, né? Uhum. Galera, ainda não acabou nossa... Agora o Nosso tcharã prato. final. Cheirinho Pra verde. arrematar um queijão em cima pra derreter. E um... cheirinho verde. Vocês conseguem... O que é um... Vocês conseguem sentir um cheiro verde? A cor você vê, mas o cheiro você não consegue. Tio Nico, caso o que aí? O dog? Quase ok. Tá engrossando o cardo aí, turma? Tá engrossando o caldo. Turma, 2 fationas de queijo só pra dar aquele aqui, ó. Isso aqui ele vai só com calor, você não precisa fazer nada. Só espere, é paciência. O segredo aqui é paciência. Cheirinho verde em cima, vai dar o toque. Vai Pronto, ficar agora- bonito, hein, a apresentação do prato. Finaliza aqui, ó. Nossa. Aí, ó. Se alguém tava achando que ia ficar ruim, tio Nico, E aí tá Não existe a possibilidade de Da ficar hora. ruim. não existe a possibilidade. O apelidado de moqueca divina. Moqueca É. divina. Aí, ó. Mata Essa é tudo só aí. nossa, né? Pronto, vamos comer? Não posso virar isso aqui, hein? Não. Aí. Olha lá, derreteu. Pãozinho preparado. Porra, o Caqui morrendo de fome. E olha só o dogão como é que tá, senhoras e senhores. Galera, agora é só se servir, hein? Olha isso daqui. O pãozinho já tá cortado, já tem maionese. E olha isso daqui. Meu Deus. Borbulha, Lorena. Rapaz do céu, hein? Vamos se servir? Ó, pãozinho tá ok, tira a mosquitada aqui de cima. É, a mosquitada é normal. Molho, né, gente? Maionese, mostarda, ketchup. Vamos lá. Ó, A gente esqueceu da colher, vai o garfo mesmo. galera, na falta de colher, tio Nico providenciou uma colherinha aqui, ó. Aí, ó. Aí, ó. Pronto, pra quê, Da ó? hora. Bora se servir. Pronto. Tem mais colher ali embaixo. Não tem como passar ágil, tio Nico. Não tem. Aqui com nós não tem. Mas se liga só. Ruim não vai ficar, hein? Galera, nosso segundo dog aqui no canal, hein? Se você tá curtindo os nossos dogs... Porra, esse não tem como não curtir, hein? Pra caceta também, Olha só. isso Se liga daqui. no detalhe aqui, ó. Ainda bem que Ó. você cortou pão grosso que vai. Olha o queijo. Olha essa cebola, esse Olha tomate. Mostra pro Caco esse que caiu. Queijinho, queijinho, queijinho. Agora, galera, você fecha. Como bom dog, você prensa. Ai, meu Deus, vou pegar esse queijo aqui. Por aqui, ó. Subiu o cheirinho aqui agora, meu Deus do céu. Ah, olha essa aguinha. Vai, Lorino. Maionese é poder. O que me diz? Um dos melhores cachorro-quentes que eu já comi na minha vida, não é o que a gente tá fazendo. Eu quero provar logo.
Patroa cuidando do pão. Vou pegar um guardanapo, gente, porque acho que vai melecar pra caralho. Meter maionese. Cadê a maionese? Meter maionese. Muito bom. Muito bom. Foda. Simplesmente o quê? Humilde. Aí, ó. Ó. Aqui é vida na selva, irmão. Gente, eu vou fazer o segundo round agora. O Alurinho já tá providenciando o pãozinho aqui, ó. Que ele vai pegar também. E é isso aí, pessoal. Hoje foi mais um dia de hot dog. Faça na sua casa. Esse é mais rústico que aquele primeiro. E agora tem a colherzinha, Agora ó. tem a colherinha do tio Nico aqui, ó. Vamos ver se funciona, hein, tio Nico. Funciona com certeza. Olha o queijo, o importante é o queijo aqui, ó. Olha só. Pronto. Se quiser mais, pode pôr mais. E aí, vamos fechar? Dá uma prensadinha. Aí. Fechou. Olha só. Olha que bonitão, olha lá. Tá servida? Vamos embora! Olha meu amor pra você. Ah, obrigada. Não tem como não casar.